pessoal, hoje eu vou mostrar a aventura de caiaque para vocês. Vamos fazer uma travessia aqui no Rio Piranhas. É o rio próximo do Rio Araguaia, na Barra do Garças. Vamos atravessar para você ver que eu tô numa aventura aqui, ó, empolgante. Estou acampado aqui há alguns dias, na beira do rio. E hoje está um dia de sol maravilhoso, vamos mostrar essa aventura para vocês. Aí pessoal, que lugar maravilhoso, ó. Uma mata praticamente fechada dos dois lados. Só tem um trilho de passar aqui no rio. Vamos lá então, que eu tenho um morador aqui local, ele está esperando a gente numa canoa. Atravessar o rio, porque eu não tenho muita experiência em canoa, né? Então tem um senhor ali aguardando a gente. Vamos lá, gente. Estamos chegando aqui na beira do rio. Tem que tomar cuidado, olhar para o chão. Vamos lá. O Zequinha está aqui aguardando nós, o nosso grande canoeiro. Fiz amizade aqui com os canoeiros aqui das margens do Rio Piranhas. Vou descer aqui, ó, um local meio difícil para descer. Cheio, mas estamos com um canoeiro aqui experiente, ó. Zequinha, meu grande amigo. Que bacana, gente. Olha os cachorros, vem atrás, vamos embora. Quantas sucuri já matou aqui, Zequinha? Dois sucuri ele já matou aqui, ele falou. Dá um close nela. Olha o barulho de uma bomba aqui embaixo. Top de linha, gostoso andar em canoa, hein, velho? Amanhã eu vou descer para baixo pescar. Aqui é a nossa passarela para subir, nós estamos indo ali da casa do Zequinha. Melhor canoeiro aqui da região. Olha o lugarzinho aconchegante com o meu amigo Zequinha. Ali que ele tira o leite, ó. Tira o leite, ele está descendo o leitinho da orelha, ó. Olha o sonzinho do Zequinha aqui, ó. Tá apaixonado, hein, Zequinha? Tá errado, da Barra do Garças. Pega aqui. Sabe, aqui é todo mundo. Tá com vamos mostrar sua casa aqui. Vamos mostrar a casa do Zequinha aqui. Curta o verão. Curta a gazeta. Ô Zequinha. Geladeirinha do Zequinha. Se liga só. 4 anos você mora aqui, Zequinha? 4 anos. Agora fiquei 3 anos no Vanderlan e aqui tem que estar entrando hoje. 2 anos. Aqui pega internet, tudo, né? Telefone, tudo. Mas isso que é o importante, né? Tudo. Dessa vez tô com sangue no olho, não vai ter. Só depois? Não, vamos falar. Não, só depois que der o mesmo, tá? Ele passa. Thank you.
meus amigos, nós mostramos a casa do Zequinha, certo? É, não deu para me filmar mais porque acabou a bateria do meu celular, mas futuramente eu posso até fazer outro vídeo, né, mais completo, né, mostrando lá a vida humilde dele aqui na beira do rio. E a gente vê que a gente consegue viver em qualquer lugar, ó, num lugar simples, cheio de mato, os passarinhos cantando, não sei se dá para ouvir aí, ó. Que bênção. Eu tô gostando muito desse lugar. Eu vou explorar, eu quero fazer algum vídeo aí, mostrando para vocês aí do meu canal, como sobreviver na selva. Talvez você, uma vez que está viajando aí pelo Amazonas, ou Pará, e de repente seu motorhome ou camper quebra, né? E você precisa sobreviver no meio do mato. Vou fazer alguns vídeos, né? Sobre o que você pode comer, como você dorme, escapar dos perigos, né? Porque aqui tem onça, aqui tem cobra, tem animais velozes, né? Então a gente tem que saber como que se esquiva desses perigos. E eu vou fazer alguns vídeos aí básicos, né? Claro que eu não sou nenhum especialista. Vou fazer alguns vídeos básicos. E eu acho que vai ser muito bom. Então vocês fiquem no meu canal, se inscrevem no meu canal, curte meus vídeos. Eu quero fazer vídeos voltados para acampamento, para quem viaja de motorhome, quem está a fim de conhecer esse Brasil, né, que é cheio de belezas naturais. E eu gosto mais dessa parte de floresta, né, de aventura, de serra, de cachoeiras, né. Eu já não curto muito praia, não curto muito a cidade grande. Então, quem gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí no meu canal, que vai ter muita coisa boa pela frente. Muito mesmo. Fique com Deus e tchau. Vambora!